Eu vou ser bem honesto com vocês nesse vídeo que eu vou gravar aqui para vocês hoje. É muito difícil acordar todo dia e tentar produzir conteúdo e ver que na maioria das vezes o Congresso está vendido, ver que o governo faz o que quer do jeito que quer e simplesmente os nossos representantes no Congresso simplesmente ignoram o que tem acontecido. A gente viu na semana passada, por exemplo, através da denúncia, inclusive, da Joyce Hasselman, que desde a época que ela foi depor. Na CPM das fake news, eu falei que ela provavelmente falaria mais do mesmo, mas que ela sabia sim alguma coisa, porque ela estava dentro do núcleo bolsonarista, então ela tinha sim conhecimento de algumas coisas que estavam relacionadas, por exemplo, aos compartilhamentos das fake news feitas pelos grupos bolsonaristas. Pois bem, parece que realmente a Joyce uma sabia de alguma coisa, e agora a gente está vendo, inclusive. Que algumas denúncias que ela fez lá naquele PowerPoint dela, no dia que ela foi na CPM das Fake News, está sendo comprovada. Semana passada a gente viu, por exemplo, o assessor do Eduardo Bolsonaro literalmente associado a uma página de ataque e que faz parte das ministras virtuais chamada Bolso Feios E essa semana agora, o Facebook encaminhou também para a CPM das Fake News... Informações novas que dão também claramente a entender que existe uma ligação de membros do governo ou próximos do governo envolvido com outras milícias virtuais diretamente. Agora chegou a vez de se descobrir, por exemplo, que a página Snap Naro no Facebook e no Instagram, que foi criada em 2017, também era utilizada dentro do Congresso. Inclusive, segundo informações divulgadas aqui pelo próprio Facebook várias vezes. E é sobre isso que a gente vai falar aqui nesse vídeo agora. Lembra você que, se você gostar desse vídeo, lá no final, eu queria pedir que você deixasse like ou dislike, porque é isso que vai ajudar a impulsionar esse conteúdo aqui na plataforma do YouTube. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva e ativa as notificações. Porque aqui a gente tem vídeo todo dia. E se você quer que esse conteúdo chegue ao máximo de pessoas possíveis, compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas. Porque só assim a gente vai conseguir enfraquecer o bolsonarismo nesse país. Caso vocês queiram colaborar também com o nosso canal. Na descrição desse vídeo tem um link do apoia-se, as contas bancárias e outras informações de como vocês podem ajudar o nosso trabalho aqui a se manter forte e firme. E se você quiser também adquirir camisas do no nosso canal, como essa aqui, ó, do Cabeça Vazia Oficina para Bolsonaro, só acessa aqui: loja do historiador.com. Por apenas 39,90 vocês adquirem as camisas e me ajudam a me manter independente. Aqui na plataforma do YouTube. Pois bem, meu povo, a gente viu semana passada que o assessor do Eduardo Bolsonaro não só assessorou né? Como o gabinete dele e o telefone que ele utiliza no gabinete está diretamente envolvido com uma página que faz parte das milícias virtuais que atacam críticos do Bolsonaro, ex-aliados e opositores dele. Pois bem, o Eduardo Bolsonaro foi indagado na época. Ele disse que não queria saber sobre isso, que será bobagem, que inclusive daria um aumento pro cara e até ironizou a situação envolvendo um assessor dele. Controlando, administrando uma página de ataque a opositores do Bolsonaro. Agora, por exemplo, o Facebook divulgou outras informações e descobriu-se, por exemplo, que uma página chamada Snapnaro, que foi criada em 2017, foi utilizada desde fevereiro do ano passado, e setembro aproximadamente também, no próprio Congresso. Inclusive, foi utilizado no Senado, acredita-se aqui, pelo que o Facebook encaminhou a Cepim das fake news, cerca de 45 vezes, inclusive outras informações estão sendo levantadas, algumas pessoas estão sendo indagadas. Mas a pergunta que eu faço aqui para vocês é a seguinte: o Congresso não vai fazer nada? O TSE não vai fazer nada? Agora que a gente está vendo aí envolvimento direto de pessoas ou da família do Bolsonaro ou próximos ao clã Bolsonaro envolvido em situações aí de milícias virtuais os caras sabem que isso não vai dar em nada que eles nem fazem questão por exemplo de esconder o número de esconder o e-mail de ocultar o IP da Mac eles sabem que o Congresso está na mão deles aí eu queria perguntar ao senhor Rodrigo Maia mais uma vez é o senhor Davi Alcolumbre vocês querem ser mais humilhados é porque na mão do Bolsonaro vocês são dois cachorrinhos é assim que ele trata vocês, como duas cadelas que quando estala o dedo, ele libera emenda e vocês fazem o que ele quer. Vocês passam pra mídia que não, que é o Congresso que governa, que é o Congresso que decide as coisas, mas a cada escândalo que eu vejo surgir e não acontecer nada, nem com o Eduardo Bolsonaro, nem com o Jair Bolsonaro, nem com o Carlos Bolsonaro, nem com ninguém da família do presidente da República, pra mim fica evidenciado que vocês são fantoches desse governo incompetente. E é até patético eu falar isso aqui para vocês. Porque vocês se subordinam a Bolsonaro? Vocês se propõem esse papel ridículo de aceitar ser subordinado a um cara como Jair Messias Bolsonaro. As informações que eu tô passando para você, eu vou deixar no primeiro comentário fixo aqui desse vídeo. E eu vou ler só um pequeno pedaço aqui da informação que foi compartilhada no portal de G1. Diz o seguinte, ó, CPMI Identifica o uso de computadores do Senado em páginas de fake news. Deputada Joyce Rassima disse que a página Snapnaro era usada para difamar adversários da família Bolsonaro. A CPMI das fake news identificou o uso do computador do Senado em uma segunda página de ataques nas redes sociais adversários do presidente Bolsonaro. A comissão pediu ajuda da polícia legislativa. Senadores e deputados receberam informações do Facebook sobre o perfil Snapnaro no Instagram, criado em 2017. Na verdade, do Facebook relacionado ao Instagram né? em depoimento à comissão em dezembro a líder do PSL na Câmara, a deputada Joyce Hasselman, disse que a página era usada para disseminar fake news e difamar adversários da família Bolsonaro. De acordo com o Facebook o perfil foi desativado horas depois do depoimento da Joyce Hasselman o site do jornal O Globo mostrou nesta terça-feira, dia 10 de março que a CPMI identificou um computador do Senado como provedor de página de fake news. A TV Globo também teve acesso ao documento fornecido pelo Facebook a CPMI e ele mostra pela pelo menos 45 acessos de computadores do Senado a contas do perfil Snap Naro. O mais antigo é de fevereiro de 2019 e o mais recente é de setembro de 2019. O Facebook formou somente a lista de acessos ao perfil sem os nomes de quem acessou a página. Nesta terça, o presidente da comissão, senador Ângelo Coronel do PSD, pediu a Polícia Legislativa do Senado para identificar qual gabinete foi usado para movimentar o perfil. Provavelmente foi o do Flávio Bolsonaro ou de algum aliado do Jair Messias Bolsonaro, é bem óbvio isso. Mas não adianta descobrir, por exemplo, como descobriu, por exemplo, que o assessor do Eduardo Bolsonaro tinha envolvimento direto com as milícias virtuais e não dá em nada. Não adianta. Vocês precisam ter desculpa o termo que eu tô utilizando aqui, e fazer valer o que determina a lei e a própria Constituição Federal que é isso aqui, ó. Cometeu o crime, tem de passar por um processo de impeachment ou de cassação de mandato, seja lá o que for. O que não pode é esse bando de competente tá zombando da cara de vocês e vocês basicamente para poder se manter sugando dinheiro suado do trabalhador brasileiro, aceitar tudo isso. A economia está indo pro buraco, a democracia está em risco, e vocês aí, Rodrigo Maia, Davi Alcolumbre ficam tentando bajular a bolsa Bolsonaro, pelo amor de Deus, queria pedir a vocês que deixassem a opinião de vocês aqui embaixo e queria pedir também que vocês compartilhassem esse vídeo com o máximo de pessoas possíveis, por quê? Porque a Joyce Rassuma ela fez lá um PowerPoint onde tinha um gráfico lá de como é que era organizada essas. Redes de ataques aí a ex-aliados do Bolsonaro, a opositores e a pessoas que discordavam da opinião do presidente da república. E a gente tá vendo que esse elo tá fechando na época. Inclusive, eu até falei que era provável sim que ela soubesse alguma coisa, apesar de estar lá falando mais o mesmo, porque ela estava no meio das cobras, então ela sabe. Tudo de errado que aconteceu nos bastidores. Então, vão surgir novas coisas. O Facebook começou a encaminhar algumas documentações, mas não adianta a CPMI funcionar. O Facebook encaminhar a documentação ficar comprovado que esses vagabundos que fazem parte do clã Bolsonaro estão diretamente envolvidos nas milícias virtuais e o Congresso não fazer nada. Não adianta fazer um papel. Não adianta ter a CPMI da Fake News basicamente por roteiro. Tem de ser aplicadas punições aos envolvidos em irregularidades. E o Congresso brasileiro precisa ter coragem, porque o que está faltando é justamente isso para esses políticos incompetentes. No mais, se você gostou desse vídeo, compartilha, curta, se inscreva no canal. E como eu sempre digo aqui no final do vídeo, cabeça vazia é oficina para Bolsonaro. Fica assistindo os vídeos aí, porque eu já fui!